boa noite. Sexta-feira, 10 de fevereiro. Veja agora os principais destaques da edição de hoje. IDEMA realiza Operação Verão Não Suba no Morro, na Praia de Ponta Negra, para preservação do meio ambiente no ponto turístico. Prefeitura de São Gonçalo do Amarante lança na próxima segunda edital para construir nova ponte de acesso a Natal. Cinemas fazem semana promocional para todos os filmes em cartaz. As expectativas de movimentação do comércio natalense para a folia de carnaval. Vamos conferir também um agendão especial com dicas em climas de prévias carnavalesca. Agora são 6h30, o TV Notícias está no ar. O Instituto de Desenvolvimento Sustentável e Meio Ambiente, IDEMA, por meio da Supercoordenadoria de Planejamento e Educação Ambiental, realizou mais uma ação da Operação Verão na Praia de Ponta Negra, em Natal, na manhã desta sexta-feira. Confira na matéria do repórter Lucas Aguiar. O Morro do Careca é, sem dúvidas, o cartão postal da capital do Rio Grande do Norte. Porém, o desrespeito à proibição da subida na duna é uma grande ameaça para a preservação do local. Por isso, na manhã de hoje, o IDEMA mobilizou mais uma ação em parceria com voluntários da campanha Não Suba no Morro. A ação de educação ambiental promovida pelo IDEMA tem como principal objetivo conscientizar turistas e locais sobre a preservação da Praia de Ponta Negra, como a não subida ao Morro do Careca e não jogar lixo na praia. As atividades de educação ambiental contaram com a sensibilização dos usuários, banhistas e frequentadores da praia sobre a campanha, além da distribuição de adesivos e cartazes sobre o descarte correto dos resíduos e um mutirão de limpeza em Ponta Negra. A voluntária Nicole Delgado considera ação essencial para a preservação do patrimônio natural. É muito importante, principalmente nesse período do verão, porque limpa a praia, passa uma imagem boa para os turistas, já que aqui é um ponto turístico muito grande. E, além disso, de ajudar as pessoas com o turismo, ajuda o meio ambiente. O cuidado com o meio ambiente é uma responsabilidade compartilhada. Desse modo, a ação do IDEMA reforça a necessidade de sensibilizar a população para esse tema recorrente, visto que muitas pessoas ainda insistem em desobedecer subindo o morro. A Iraci Vanderlei, subcoordenadora de Planejamento e Educação Ambiental do IDEMA, falou da relevância de conscientizar cada vez mais pessoas. Nosso estado, ele é um dos roteiros turísticos, né, mais procurados do país, né, e essa ação, ela dá, no verão, ela dá ênfase às ações que já vêm sendo desenvolvidas durante o ano. Então, são ações de educação ambiental, de fiscalização ambiental e fiscalização no trânsito, né, ações de monitoramento ambiental, e o foco principal é o envolvimento da população, né, e a aprendizagem no que diz respeito aos cuidados com o nosso litoral. Então, se eu cuido da terra, se eu cuido do planeta, eu estou cuidando de mim. E nós precisamos entender que é uma questão principalmente de respeito aos limites ecológicos, né? E deve ser uma ação colaborativa. Por quê? Porque a responsabilidade é de cada uma e de cada um de nós. Na próxima segunda-feira será lançado um edital para a licitação de uma nova ponte que vai ligar o município de São Gonçalo do Amarante a Natal. A repórter Laísa Beatriz tem mais informações. Em entrevista, o prefeito do município de São Gonçalo do Amarante, Heraldo Paiva, disse que o processo licitatório vai durar cerca de 2 meses e que após a assinatura do contrato, as obras deverão ser iniciadas e concluídas no prazo de até 2 anos. A ponte vai ligar a BR-226 no bairro Guarapes, na zona oeste de Natal, à RN-160, em São Gonçalo do Amarante, sobre o rio Jundiaí. A outra parte da estrutura da ponte ficará na região do Santuário dos Mártires de Uruaçu. E ao todo, serão mais de 400 metros de extensão, com 2 faixas em cada sentido. A construção vai custar em torno de R$ 45 milhões e é um trabalho feito em parceria com o governo federal. Laísa Beatriz para o TVO Notícias. Vamos conferir agora outras notícias que também foram destaques nesta sexta-feira no Giro TVO Notícias Mais.
O Instituto Metrópole Digital, o IMD, está com inscrições abertas até a próxima segunda-feira, dia 13, para o processo seletivo de especialistas nas áreas de tecnologia da informação, computação ou engenharia de software. O projeto Desenvolvimento e Inovação em Tecnologia da Informação na Vigilância Epidemiológica do Estado do Rio Grande do Norte 2.0 é uma parceria realizada juntamente com a CESAP. Ao todo, são oferecidos 4 vagas com a remuneração de R$ 3.000. O processo de seleção será realizado entre os dias 14 e 17 de fevereiro e consistirá em 2 etapas, análise de currículo e entrevista. Para participar da seleção, o candidato deve ter titulação de pós-graduação. Além deste processo seletivo, o projeto SAVIS 2.0 também está com as inscrições abertas para bolsistas de graduação. São oferecidos 6 vagas com remuneração de R$ 1.500. Segundo dados de uma pesquisa realizada nas 4 regiões da capital potiguar pelo PROCON, o gás de cozinha teve seu preço médio reduzido este ano. Mostrou ainda que o gás liquefeito de petróleo já chegou a alcançar R$ 115,00 e teve uma queda de 6,49%, chegando a cerca de R$ 108,00. As planilhas estão disponíveis no site do PROCON Natal, onde o consumidor poderá encontrar o maior e o menor preço, assim como a média e a variação entre os preços pesquisados, atual e o anterior, como também a média de preço de cada região. A região com valor mais alto foi a Zona Sul, com gás de cozinha chegando a R$ 120,00. A diferença entre o maior e o menor preço do gás de cozinha do bijão de 13 quilos encontrado na pesquisa foi de 20%. O PROCON Natal orienta que os consumidores natalenses a fazer uma pesquisa antes de comprar o produto, uma vez que foi observada essa diferença. O calendário do Auxílio Brasil, que voltará a se chamar Bolsa Família e o Auxílio Gás, começa mais cedo nesse mês, por causa do feriado do Carnaval. Serão beneficiados 21,8 milhões, com a parcela de R$ 600,00 a partir de segunda-feira. E também ganha o valor correspondente ao botijão de gás de cozinha. O repasse de R$ 115,00 por criança de até 6 anos, promessa da campanha no novo governo, será feito a partir de março. Quem recebe primeiro são os integrantes do programa Com Final 1 do NIS. O pagamento continuará de forma escalonada até o dia 28 de fevereiro para quem tem o Final 0 do NIS. O dinheiro pode ser movimentado por meio do aplicativo Caixa Tem, sem a necessidade de se dirigir a uma agência para realizar o saque. A Fortaleza dos Reis Magos é uma das mais antigas construções do nosso estado. E para falarmos dessa nossa edificação militar histórica, o repórter Alan Vinícius está com produtores de um documentário abordando esse nosso pedaço histórico. Boa noite, Alan. Boa noite, Giovana. Boa noite para você que está acompanhando a programação aqui na tela da TV Universitária. O documentário é um resgate à memória afetiva potiguar que está ligada a esse marco histórico que é a Fortaleza dos Reis Magos, que é um dos primeiros monumentos que foi construído pelos colonizadores portugueses durante o período do descobrimento do Brasil. E antes de a gente entrevistar, de conversar com os diretores desse documentário, vamos ver um pouquinho do trecho, do trailer do filme que fala justamente sobre essa história da Fortaleza dos Reis Magos. No Arrecife, a 700 metros da Barra do Potengi, ilhado nas marés altas, iniciara-se a construção do forte, na manhã do dia dos Santos Reis Magos, 6 de janeiro de 1598. Uma fortaleza pousada sobre os arrecifes. É uma amostra do gênio humano. A cidade também tem uma dimensão vertical, né? Uma dimensão que não é apenas geográfica, mas é uma dimensão temporal também, né? O passado sempre aparece para a gente como um fragmento, né? Como um pedaço. É algo que escapou dessa dança maluca de transformação que é a vida, né? Como você pode ver aí, o documentário tem como título Dança da História, Vida e Obra de uma Fortaleza.
Para a gente conversar sobre esse documentário, eu estou aqui com os diretores Carito Cavalcante e Fernando Suassuna, que vai nos explicar um pouco. Boa noite, pessoal. Sejam muito bem-vindos ao TV Notícias. Quando foi que surgiu a ideia de vocês produzirem um documentário falando sobre a Fortaleza dos Ex-Magos? Então, a empresa de engenharia que ganhou a licitação dessa última reforma, a PS Engenharia, através do seu diretor Álcio Pereira, nos contratou inicialmente para fazer um documentário sobre a obra de restauração. Mas conversando eu, Fernando e Álcio, nós tivemos uma ideia de fazer algo mais, de aproveitar essa obra e fazer então um documentário sobre a história da Fortaleza dos Reis Magos, tendo a obra como pano de fundo e também trazendo memórias afetivas e colocando nossa assinatura poética, que já é uma característica dos nossos trabalhos. E a gente sabe que todo esse documentário deu trabalho para se fazer e demorou um tempo. Quanto tempo foi mais ou menos de duração durante esse período de produção para chegar até o resultado final? Foi mais de um ano. Primeiro que a gente começou durante a pandemia ainda, né? E como tinha, é um assunto muito vasto, né? E tem uma característica também dos nossos filmes que muita coisa a gente descobre durante o processo, né? Então, por exemplo, muita gente não sabe da ligação da Fortaleza com as artes. Já o Forte já abrigou um festival de artes, foi muito relevante nos anos 70 e 80. Então, nesse processo, a gente achou interessante, por exemplo, chamar Mira Bodantas, que é músico, que foi um dos coordenadores do festival. Thaís Galvão, que é bailarina. E aí a gente vai descobrindo essas coisas e naturalmente a ideia vai se ampliando, né? E esse documentário está disponível no YouTube, mas é por um tempo determinado, né? Isso, é um lançamento temporário que está no YouTube da Praeira Filmes até dia 2 de março. Depois aí o documentário segue sua carreira nos festivais. Então já peço para que você faça o convite para o pessoal que está em casa nos assistindo para não perder tempo e correr, que a produção realmente está muito boa, né? Então, pessoal, convidamos todos vocês a acessar o YouTube da Praeira Filmes e conferir A Dança da História, Vida e Obra de uma Fortaleza. Ok, muito obrigado, Carito e Fernando, pelas participações de vocês aqui no TV Notícias. Tá aí. Se você quiser conferir os documentários, está lá no canal do Praia Filmes, Praeira Filmes. Muito obrigado, para que você possa estar conferindo essa obra enriquecedora. Giovana, eu volto com você aí no estúdio. Muito obrigada, Alan. Muito obrigada aos nossos convidados. Não vai perder, hein? Vamos para um rápido intervalo, mas na volta você vai ver as promoções dos ingressos da Semana do Cinema e mais. Vamos conferir as dicas do nosso agendão. Agora são 6h42. Voltamos já já. Já vivemos a oportunidade histórica de governar junto com Lula. Ele na presidência da República pela terceira vez, nós aqui no Rio Grande do Norte em nosso segundo mandato. Ambos de origem popular. Assim como o nosso Partido dos Trabalhadores, um partido feito do povo que trabalha e luta pelo povo. Parabéns ao PT e a toda a nossa querida militância. Respeitável público! O Diagnóstico Precoce faz o espetáculo da vida permanecer. Conheça os principais tipos de câncer infanto-juvenil, seus principais sinais e sintomas. Vômitos em jato, dores de cabeça pela manhã, convulsões e desequilíbrios, pode ser tumor do sistema nervoso central. Procure um médico. Casa Durval Paiva, o espetáculo da vida não pode parar. E já estamos de volta. Com a chegada do período carnavalesco, o comércio local começa a se aquecer e as expectativas dos empresários já começam a aumentar. A produção está a todo vapor com os diversos adereços e cresce a procura por mercadorias características dessa época. Vamos conferir na reportagem de Luiz Maurício. Os dias do festejo mais aguardado do ano têm se aproximado e a expectativa dos foliões é grande. Não seria diferente para o comércio. Com a chegada desse evento, muitos comerciantes têm se antecipado e preparado suas lojas para os dias de folia. Segundo uma pesquisa realizada pela Fé Comércio, cerca de 62% dos natalenses pretendem gastar neste carnaval e 46% pretendem gastar mais que nos anos anteriores. Assim, a gente tem a tradição, né, do carnaval muito forte,
O normal é que a gente se prepare muito antes, a ponto de ser quase um ano antes, para poder efetivar o carnaval seguinte. Mas a gente já está aí com tudo na prateleira, já tem uns 20 dias. A gente já teve carnavais mais movimentado com antecedência. A expectativa é que se repita, né? Que venham, que curta, até porque é uma tradição do Nordeste, o carnaval em si. Já está bem movimentado, já tem supermercado vindo, shopping. Os empresários em si se antecipam para decorar as suas lojas. Posteriormente a gente tem os clientes, né? A gente tem bastante novidade porque foi comprado com bastante antecedência. Primeiro que a gente tem muito produto local, do artesão local. A gente frisa muito, a gente tenta puxar muito isso para cá. Artesão local que faz as tiaras, que faz algumas decorações. A própria decoração da loja é feita por pessoas da região. Então, assim, a gente tenta trazer para cá, para dentro do estado. O levantamento também aponta que o comércio de rua é a preferência dos entrevistados para as compras, seguido de shoppings e internet. Para muitos, esse é o primeiro carnaval após a pandemia, o que torna essa comemoração ainda mais emocionante. Procuramos a população para saber o que esperar deste carnaval de recomeço. Festejar, reunir a família, né? Aproveitar o momento para, além de confraternizar, muita brincadeira, um momento especial para juntar a turma. Tá falando de não gastar nesse carnaval? Rapaz, todo carnaval é impossível você não gastar, né? Se você pretende festejar, você tem que fazer um investimentozinho. E para decoração, que é o essencial, representando o carnaval, eu acho que tem que ser um investimento mais firme. Eu já vou começar dia 10 na ABB com um show de uma abertura com Artemisa. Aí eu gosto muito, no dia 10 eu vou de Carmen Miranda. Aí eu estou ajeitando o meu turbante, porque meu turbante já tem 2 anos, aliás, 3, porque o ano de pandemia não teve carnaval. Aí está precisando botar umas plumazinhas no meu turbante. Como é que está essa emoção no retorno do carnaval? É grande, sabia? Depois dessa tragédia que a gente passou, é gratificante, né? A pesquisa revelou que 90,5% dos natalenses irão gastar com alimentos e bebidas, 26,2% com vestuários e calçados, 7,9% com acessórios, viagens e hospedagem e transporte e combustível durante o carnaval. É importante ressaltar que os cuidados devem ser mantidos para assim evitar quaisquer transtornos e ter ótimos dias de festa que há muito vem sendo aguardada. Devido à semana do cinema que começou ontem, os cinemas de todo o Brasil estão com ingressos e valores promocionais. Saiba como aproveitar na matéria da repórter Laísa Beatriz. Não são todos os dias que os ingressos de um cinema estão custando apenas R$10. Essa iniciativa faz parte da Semana do Cinema, que iniciou nesta quinta-feira e acontece até o dia 14 de fevereiro. Esse trabalho é promovido pela Federação Nacional das Empresas Exibidoras Cinematográficas. A promoção é válida para todos os filmes que estiverem em cartaz por todo o Brasil. E, a depender da rede, valerá tanto para as salas 2D, IMAX e X+. Aqui no Movecom, por exemplo, todas as salas estarão disponíveis, inclusive a 3D com o filme Titanic. Além da rede Movecom no Praia Shopping, outras como a Cinemark no Midway Mall, a Cineflix no Partage Norte Shopping e a Cinépolis no Natal Shopping também estão participando, e algumas com promoções em combos contendo pipoca e bebidas. Os filmes que estão disponíveis em cartaz durante os dias da promoção são sucessos como Avatar 2, O Caminho da Água, O Gato de Botas 2, M3 Gun e outros, a depender da rede. Em todas as unidades, os ingressos podem ser adquiridos online ou diretamente na bilheteria do cinema. Esse final de semana é o que antecede o feriadão do carnaval e as prévias para a folia já começaram. Bora conferir no nosso agendão os preparativos do carnaval para esse final de semana aqui em Natal. Eu sei, são 2 anos acumulando essa energia que só o carnaval proporciona. Mas eu estou aqui para te trazer uma programação especial de prévia de carnaval no nosso agendão.
As ruas de Petrópolis e Tirol darão lugar aos foliões com bloco, enquanto o campus corre, Sales só caminha, pode trazer os seus adereços e também o seu cooler com as bebidas. O esquenta da festa será no final da tarde do sábado, perto do tradicional Colégio Ateneu, na Campos Sales, com Frevo do Chico. Em seguida, a banda do B vai arrastar os soliões até o final da avenida. E para finalizar a prévia carnavalesca, os shows de Pedro Lucas, Mesa 12 e Gota Elétrica vão movimentar as ruas de Tirol e Petrópolis até o último segundo de folia. A venda de ingressos acontece no site Altigu, Gourmeria Food Hall e na loja Maria Cândida. O tradicional bloco das Quengas está de volta aos palcos do Carnaval de Natal depois de 2 anos e completando 40 anos de existência, para comemorar uma feijoada no domingo aqui no Solar Bela Vista. O início é ao meio-dia e vai ter samba com Ribeira Boêmia, show de Rodolfo Amaral, Orquestra do Papão, DJ La Promo e participações especiais de Jarita Knight, Andy Day, Divina Shakira e Hillary Hilton. Para participar, basta entrar em contato com @bardalosnatal ou pelo telefone 98826-3889. O carnaval é uma das festas mais esperadas pelos brasileiros. Por exemplo, eu amo o carnaval de Olinda, mas morro pelo Careca. Esse é o nome do bloquinho que vai acontecer aqui em Natal de forma gratuita. A concentração da prévia carnavalesca começa às 3 horas de domingo, na Avenida Praia de Ponta Negra. Esse agendão só foi um esquenta, se eu fosse você eu não perderia os próximos. Prometem, nos encontramos por aí. E a edição de hoje vai ficando por aqui. Participe enviando sua sugestão de pauta ou denúncia para o nosso WhatsApp e pelo nosso novo e-mail que está aparecendo aí na sua tela. Uma boa noite para você e até segunda.